Eu queria pedir assim às autoridades de Jucás, porque hoje está com 3 dias que meu filho morreu aqui afogado no rio. E até agora eu não vejo ninguém se manifestando para dar uma ajuda para a gente procurar ele. Porque apesar dele ser pobre, é um ser humano igual qualquer um. E pelo menos encontrasse ele para enterrar o enterro digno. Porque ele, apesar de ser filho de um pobre, mas ele tem vida igual um rico, porque assim, não tem condição de eu trazer essa água aqui para caçar ele. E a gente está aqui sem saber o que faça, porque está com 3 dias. Alguma autoridade aí que estiver me escutando, dá uma força pra gente, para encontrar ele, ou vivo ou morto. Entrar em contato com os bombeiros.